Oi, gente, bom dia. Oi, pessoal, tudo bem? Bom dia, pessoal! Gente, a gente tá acordando agora. Sabe que horas são? 11 horas já. 11 horas da manhã. Povo tudo dormioco. Mas também para descansar, né? É um lugar maravilhoso. Nossa, vou ali filmar. Tá o dia hoje, porque a gente nem sabe. Nossa, depois da chuvarada de ontem, olha isso. E o nosso amigo, ó, nosso amigo Caramelo segue aqui tomando conta da gente. Olha isso, gente, que dia lindo. Bora ali fazer aquele café da manhã maravilhoso. O que você tá falando aí, cara? Esse aqui, acho que ele ficou feliz que a gente acordou, acho que ele tava preocupado. Tipo assim, acho que esse povo morreu aí dentro. Por aqui, gente, café da manhã, vocês viram aí, né? Todo mundo já trabalhando a todo vapor. Tô aqui fritando o bacon. Depois eu vou tirar o bacon dali, já vou colocar os ovos. Hoje vai ter ovo mexido com bacon, vai ter misto quente, fruta. Agora sim, pessoal, tá pronto o café da manhã. Olha essa vista aí. Que café da manhã delicioso, assim, ó, no meio da natureza. Maritaca, passarinho cantando. Gente, aqui é um lugar de paz mesmo. É para você vir assim, ó. É para relaxar. Descansar mesmo. É descansar. Ó, suco de laranja, café com leite, ovo mexido com bacon, fruta. Aqui tem geleia, queijo, doce de leite, Nutella, misto quente. Eita, que esse café da manhã tá regado, hein, neném? É, Hoje tá bom, não tá? tá bom. Hoje tá delícia. Bendito és tu, Senhor, nosso Deus, Rei do Universo, que nos dá a vida, Senhor, e o pão que nos alimenta todo dia. Em nome de Jesus, Jesus. Obrigado por essa mesma parte. Senhor, obrigado por minha família estar reunida, Senhor. Pai, abençoe todas as famílias do mundo, Pai, tire o mal delas. Alimente, Senhor, todas as pessoas necessitadas. Em nome de Jesus, amém. Amém. Aliás, era eu. Eita, que meu amor tá aqui, gente. Preparando tudo aqui, os kits de pesca. Olha aí pra vocês verem, ó. Kit aqui não falta não. É tudo quanto é tipo de isca, de anzol. Olha o tamanho do murinete ali, ó. O Gabriel, gente, a ansiedade é tanta pra pescar que ele já tá lá na saída já. E aqui, ó, o Arthur tá arrumando as varas de pesca, né, amor? Será que hoje sai um bruto? Ah, hoje vai sair. Mas com essa ventania? Nem que a gente tem que comprar do cara, né?
aí, gente. Tá querendo jogar sujo? Aí não. Aí vai ser aquela história de pescador, né? Vai comprar o peixe, depois falar que pescou. Qual pescador que já não fez isso? Aí, ó. O pescadorzinho mirim tá vindo ali. Ô, lindinho. Vai sair um peixão hoje ou não vai? Ih, mas com esse ânimo aí não tá saindo nada, não. Que isso, cara? Nossa, gente, ele tem vergonha de ficar aparecendo muito, entendeu? Então, mamãe tem que só sutilmente. Mas não sei como é que tá aí na cidade de vocês, gente. Mas aqui, porque ontem foi que teve aquele tornado lá no Paraná, né? Ontem foi dia 8 de novembro. Hoje é domingo, dia 9. Aí tá uma ventania aqui no sul de Minas. Mas uma ventania, né, amor? Nossa. Ó, tá vento sinistro nesse tudo que eu tô falando. Nem sei como é que vai ser a pescaria também. É, eu acho que não tá bom pra pesca. Mas, gente, tá ventando demais da conta. Demais. Porque parece que eles falaram, né, que Vale do Paraíba, sul de Minas, interior do Rio, São Paulo, né, ia sentir os efeitos desse tornado e ia ficar entre sábado e domingo. E realmente, gente, tá muito vento aqui, ó. Vocês olham as árvores ali e vê que tá ventando demais. Mas é isso, segue com a gente acompanhando essa tentativa da pesca para ver. Aí, gente, chegamos aqui, ó, a pesca vai começar. Quando você desce ali naquele lago, tem um barzinho aqui na beiradinha do lago, ó. É um barzinho, é restaurante. Aí você paga um valor ali para você participar da pesca aqui, ó. Mas olha isso, gente, que lugar delicioso, delicioso. E os meus meninos estão ali, ó. Vamos ver o que dá dessa tentativa de pesca aí. Gente, mas o lugar aqui para vocês virem com a família, passear, descansar, é muito gostoso. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link do Airbnb desse chalé que eu tô. Chama Hospedagem Vojazon, fica aqui em Itamonte, Minas Gerais. Itamonte faz parte, né? Eu falei ontem à noite, faz parte do Caminho do Ouro. Então, se você estiver passando por aqui e precisar se hospedar, fica aqui na estalagem Vojazon que vocês vão gostar. É bem confortável, para descansar é gostoso. E ainda, gente, tem esse visual, ó. E para quem gosta de pesca, dá para você unir o útil ao agradável. Já para pro descanso e já dá uma pescada. Aí eu vou deixar na descrição do vídeo o link do Airbnb, tá bom? É, gente, a pescaria ali não tá saindo nada, não. Segue eles dando banho na massinha. Como é que tá aí, filho? Tá saindo. Oi? Tá saindo a isca, colocando. A garça lá tá pegando mais peixe demais. A garça lá, gente, tá pegando mais peixe que os pescador aqui. Saindo nada não, né, amor? Nada. Nem beliscando, engraçado aqui. Mas aí, ó, o que eu falei, tá ventando pra caramba, gente. Olha a água como que tá. E aqui é serra, né, gente? Então, assim, ainda não tá verãozão. Então, a água também ainda tá fria. E ainda esse dia que o lago tá tudo revirado por causa do vento. O pescador já não é bom também. E os pescadores já não é bom, aí que não pesca mesmo. Olha isso. Como é que a água tá, ó. Toda revirando. Aí os peixes ficam meio zonzo, não vem no anzol, não. Mas é bom que enquanto isso, ó, a gente contempla o visual. É o que tem pra hoje. O bacana é que o restaurante aqui no lago é embaixo do chalé, né? É embaixo do chalé, gente. Você desce um trilhozinho, tem um portãozinho. A gente passa, já cai aqui dentro do restaurante, que já é restaurante Pesca e Pague. Lá daquele outro ponto que a gente tava lá, não deu nada não. Agora a gente mudou de ponto, veio aqui para a ponta da represa para ver se aqui dá alguma coisa. Vamos ver. Seguimos aqui na tentativa. Se der alguma coisa aqui, eu filmo para mostrar para vocês. Mas enquanto isso, ó, o peixe não sai, mas os passarinhos ficam tudo alvoroçado. Que gostoso. Olha como é que tem árvore aqui, ó.
Aí, gente, saiu o primeiro peixinho. Eu tava sentada lá no banquinho, até desci aqui embaixo pra filmar. Ó. Atravessou a bochecha. Aí sim, hein, filho. Acho que agora o negócio vai ficar bom, hein? Depois que pesca o primeiro, a sorte vem. Agora vai ser só peixe violento. A expectativa da mãe é grande, gente. Brincadeira ruim, tá? Chegou pra trás. Ah, gente, a gente tava pescando lá na outra ponta. Não sei se vocês repararam, perto de onde o Arthur tava, tinha uma plaquinha proibido pescar, mas aquele proibido pescar é dentro da varanda, que lá é o barzinho, né? E a varanda tem uns janelões. Aí naquelas janelas da varanda é proibido pescar. Mas ali onde a gente tava, não. É que a placa ficou do ladinho. Falei, senão o pessoal não vai entender nada. Mas é isso, ó. Ó a lindeza desse lugar. Vai, filho, bora trazer mais peixe pra nós. E outra coisa, gente, lá a gente tava pescando, né? Eles estavam pescando na massinha. Aí a massinha não deu nada, né, filho? Massinha não dá nada, eu só vi um cara mesmo pegando uma tilapinha pequenininha com a massinha. Aí agora mudou pra minhoca. Ó. Agora mudou pra minhoca e que o Gabriel conseguiu pegar esse peixinho aí. Ó, ó. Ó, o peixe pegou você, senhor. Não, tô filmando. Nossa, agora você pegou um peixe grande, hein, filho? Agora você pegou, ó. É o peixe que você tinha prometido que o Arthur falou ontem no vídeo de 20 quilos. Parece até um peixe mesmo, ó. O desenho ficou igualzinho. Aí quem veio atrás da gente? Ó, gente. Esse aí eu acho que eu vou ter que levar ele embora pra mim, porque ele escolheu a gente. Desde ontem grudadinho. A gente chegou, ele chegou juntinho no chalé e tá grudadinho na gente. Gente, eu tava rindo aqui, ó. A pesca aqui tá tão ruim, mas tão ruim que os pescadores que tava pescando lá, ó. Foi todo mundo embora, já desistiu todo mundo. Ficou só a gente mesmo, porque o Gabriel, ele tem secura para pescar alguma coisa. E o caramelo, ó, ele segue aqui, gente. Ele deitou em cima do meu pé. Ele tá deitado em cima do meu pé. É, gente, como a pesca ali não deu nada, a gente decidiu pedir uma porção aqui de isca de tilápia, batatinha frita. Gabriel tá ali, ó, tentando mais um peixinho, porque um ele já pegou lá atrás, né? E a gente segue aqui agora, ó. Porçãozinha de isca de tilápia e batatinha frita. Bora! Opa! Deixa eu correr ali, que o meu filhote pegou mais um. Ah lá, gente, ó. Mais um peixinho, ó. Segundo do dia já, hein? É isso aí, hein, filho? Tá um ótimo pescador. Aí aqui, gente, é o barzinho e o pesqueiro ali que a gente tava, né? Aí... vou mostrar pra vocês, ó, o nosso chalé fica lá em cima, atrás dessas matinhas aí, lá no topo. Aí a gente desce por um trilho ali e o trilho sai ali, ó, naquela porteira ali onde tá indo o Arthur e o Gabriel. Então é bem legal, que aí você pode ficar hospedado lá no chalé e aqui no barzinho tem porção, tem refrigerante, pode pescar. Então dá pra você descer e fazer algumas coisas fora do chalé também. Nossa, olha que lindo, gente, o cavalo ali. Lindo, lindo, lindo. A cor dele é uma cor bonita. Aí, ó, que eu falei pra vocês. Ali é a estrada por onde a gente veio de carro. Lá embaixo é os lagos. E aqui tem uma porteirinha. Você entra, pega um trilhozinho e sai lá embaixo onde eu mostrei. E aqui... sobe pro chalé. Olha isso, gente. Olha esse fim de tarde aqui, que perfeição. Ó, o sol se põe ali atrás, ó. Atrás da sauna ali. Que delícia. E eu fiz
Cafezinho da tarde agora. O Arthur arrumou a mesa ali em cima, naquela mesinha que eu mostrei pra vocês, que tem aqui na área externa. Aí vou subir ali, que agora nós vamos tomar um cafezinho. Olha isso. Meu amor tá ali. Bem escondidinho. A Gabriel tá lá dentro tirando um cochilinho da tarde. Então agora a gente vai tomar um cafezinho da tarde aqui, ó. O casal. Um cafezinho da tarde, gente. Com essa vista todinha só pra nós, ó. O sol se pondo bem ali. Do ladinho da gente. E aqui, ó. Café da tarde. Pra onde olha tem visto, né? Pra onde a gente olha, o visual é maravilhoso, é encantador. É isso. Tomar um cafezinho aqui. Já já a gente volta. Aí ele quer ficar perto da branquinha. Olha lá ele. Aqui, ele aqui, mano. Que bonitinho. Foi. Estrelado, né? Aí a branquinha aí, ó. Vai sim. Já vi. Só faltou marshmallow, só que aí você não quis vir com. Só que aí você não quis Se estivesse vir ventando muito, aí não era perigoso fazer fogueira por causa das fagulhas, né? Não, o caramelo que é meu. Ô mãe, quem disse que o caramelo é seu? Eu tava ali sentado ali fazendo carinho. Aí eu ia falando, já tá. Ó, o vento parou, o céu tá estreladinho. Tá uma noite maravilhosa e a gente aqui, ó, Arthur já colocou fogo no fogão a lenha. Tá picando uma linguiça e um bacon ali, que é óbvio que vai rolar o caldinho do Arthur. E daqui a pouco, gente, a gente vai ali acender a fogueira, porque noite estrelada, sem vento e não tá frio.
tava um vento gelado. Eu falei, meu Deus, vai ficar frio pra caramba. Que nada, gente. O vento parou, a temperatura tá uma delícia. Céu estreladinho. Ó, cidadezinha de Tamonte ali embaixo. Já já vamos acender a fogueira aqui e comer um caldinho gostoso. Olha, gente, como que o Lindo é esperto. O Lindo já colocou o caldo dele lá na pressão, deixou lá, já montou aqui rapidinho a fogueira, ó. Colocou as madeiras tudo ali e agora já vai colocar o fogo para torar nessa fogueira aí. Ai, que delícia, gente. Ah, uma fogueirinha calma, né? Nossa! Quem A assiste gente nossos vídeos aqui sabe, nós na no cidade. mato adora uma fogueirinha. Ah, olha, gente, esse cachorrinho, vê se tem base um negócio desse. Ela subiu no banco, ainda deitou, fez uma pose com as patinhas e vai ficar ali, ó, se aquecendo na fogueira. Ah, essa foi demais. O cachorro de hoje em dia tá muito esperto. Não, esses cachorrinhos estão tudo pra frente. Quem viu o vídeo anterior aí, viu o Caramelo subindo no banquinho, sentando do meu ladinho para assistir o fogo. Agora o Arthur começou a acender, ela veio correndo, pulou no banquinho, ó. Tá deitada até de ladinho ali. Tem base um negócio desse, não? O vento aqui, ó. Muito atrapalhando pra acender. Eita, agora o fogo pegou. Agora o fogo saiu. Ventar mais isso pra não apagar.
Ó, gente, por aqui, ó, o caldinho já ficou pronto. Ó, 3 pratinhos, suco de acerola que a gente traz lá de casa. E agora a gente vai jantar, ó, admirando ali o fogo da fogueira. Pensa num trem bom. Então, galera, a gente encerra agora esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Semana que vem vai ter mais aventura. E dá o like, compartilha com seus amigos ou familiares. Se inscreve no canal, isso é muito importante. Se tiver coisa nova, a gente avisa pra vocês através do sininho, ativa aí. E nossa aventura foi essa. Até o próximo vídeo do Nós do Mato e tchau.